Olá, que bom poder começar mais esse programa com você, poder compartilhar esse tempo com você. Estamos aqui iniciando mais um programa com a Grand Dourados, essa TV que chega até o seu lar, e é um programa da Igreja Presbiteriana de Dourados, conhecido também como a Igreja do Relógio. Venha conhecer as nossas programações, venha participar de um dos nossos cultos, venha ter esse tempo de comunhão conosco. Nós estamos aqui com muita alegria sempre para trazer uma palavra ao seu coração, algo que possa tocar o seu lar, tocar a sua vida e, claro, desafiar o seu coração a olhar para esse texto, olhar para a palavra e ver nela algo que alimenta a sua vida. E nós estamos aqui então para compartilhar com você amor, compartilhar com você esse tempo de comunhão. Nós estamos gravando dentro da Escola Presbiteriana Erasmo Braga e eu estou exercendo aqui a função de capelão. Capelão é exatamente alguém que tem a função pastoral dentro de uma instituição. Nós temos vários tipos de capelão. Nós temos capelão hospitalar, nós temos capelão militar e, claro, uma forma muito eficaz da capelania é a capelania escolar, e a qual eu estou exercendo aqui dentro da Escola Presbiteriana Erasmo Braga. Por ser uma escola confessional, é importantíssimo ter uma figura pastoral dentro da escola para estar apoiando os professores, apoiando os alunos, apoiando os pais, ou seja, é um trabalho para todos os níveis da escola. Nós estamos aqui então com muita alegria e eu sou parte de uma equipe pastoral da Igreja Presbiteriana de Dourados. O nosso pastor principal, o reverendo Idelmar, está terminando já, inclusive, as suas férias, mas ele é uma bênção e nós somos uma equipe de quatro pastores. Eu estou chegando esse ano para somar com essa equipe. E temos aqui tido a gratidão, a alegria de poder gravar esses programas para chegar até o seu coração. E hoje, é claro, nós queremos compartilhar algo para a sua família. O tema de hoje é os perigos que danificam o seu casamento. Perigos que danificam o seu casamento. Nós vamos trabalhar isso com muito amor para trazer algumas palavras para o seu lar. É muito importante refletirmos sobre família hoje, sobre termos um lar. Então, aguarde só um minutinho que já já voltamos, depois de vocês estarem aí vendo os nossos colaboradores, para compartilhar uma palavra com você que está em Efésios. Se você quiser preparar já a sua palavra, a sua Bíblia, abra a sua Bíblia aí no livro de Efésios, capítulo 5, do versículo 15 ao 17. Já voltamos. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Duracell é administradora e corretora de seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto. Duracell é administradora e corretora de seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Instituto Cardiovascular de Dourados. Tecnologia e equipamentos modernos para realização de exames. Ecocardiograma, Doppler de carótidas e membros, eletrocardiograma. Holter 24 horas. Teste ergométrico e mapeamento ambulatorial de pressão arterial. Tudo acompanhado e monitorado por uma equipe altamente treinada e especializada, garantindo aos seus pacientes resultados precisos em seus diagnósticos. Instituto Cardiovascular de Dourados. Rua Major Capilé, 1592, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3021-1135. Muito bem, vocês acabaram de ver aí os nossos colaboradores. Nós agradecemos de coração a esses que investem nesse programa através dessas propagandas que, é claro,
possibilitam esse programa também chegar até você. Muito bem, eu quero convidar você a nós estarmos compartilhando um texto da palavra. Nós vamos ler agora, nesse instante, Efésios capítulo 5, do versículo 15 ao 17. Estará aí com você no GC o versículo que você também pode acompanhar em casa. Mas preste bem atenção no que esse texto diz para você. Portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, e sim como sábios, remindo o tempo, porque os dias são maus. Por esta razão, não vos tornei insensatos, mas procurai compreender qual a vontade do Senhor. Muito bem, eu quero trabalhar esse conceito com vocês para abençoar o seu lar, para você pensar um pouco sobre família. Se você continuar lendo esse texto de Efésios, esse capítulo aqui fala muito sobre família. Ele fala sobre o papel do marido, ele fala sobre o papel da mulher, ele fala sobre o papel dos filhos em relação aos pais. Ou seja, é um capítulo que trata de uma forma muito clara como é que é a relação familiar. E uma coisa que nós temos que pensar, nós temos que estar preservando o nosso lar e não podemos agir de forma insensata. Aqui está um grande desafio para nós, não sermos insensatos. O que é insensatos? Fazemos as coisas sem sabedoria, sem procurar entender o que Deus tem preparado para a nossa família. Então eu quero deixar aqui esse tema dessa tarde com vocês, perigos que danificam o seu casamento. Então preste bem atenção naquilo que o Senhor tem preparado para vocês. Olha só, porque vivemos nos tempos do mal como nós vivemos, evitamos os perigos do mundo e aplicamos a sabedoria de Deus ao nosso casamento. Aí é o que nós temos que buscar, sabedoria de Deus para o nosso casamento. Os tempos são maus, nós temos muitos conceitos, muitas filosofias, muitas formas de desviar o nosso entendimento daquilo que o Senhor tem preparado para as nossas vidas. Então, em primeiro lugar, eu quero que você ouça bem o que eu vou falar. Nós vamos trazer aqui uma sequência de 12 pontos bem rápidos para você pensar um pouco sobre o seu casamento. Então, esteja atento. Eu tenho certeza que isso vai ajudar você, vai abençoar você. Primeira coisa, este mundo mau apresenta muitos perigos que prejudicam o seu casamento. Se você não tiver cuidado, com certeza, nós seremos, com certeza, destruídos. E nós precisamos ter muito cuidado com o nosso casamento. Primeira coisa, uma má comunicação prejudicará o seu casamento. Nós precisamos ter comunicação entre os cônjuges. Nós temos que aprender a conversar, diálogo. Como nós precisamos ter diálogo? O versículo 15 diz, preste atenção, portanto, vede prudentemente como andais, não como nécios, e sim como sábios. Sabedoria no relacionamento. Ter comunicação, saber conversar, saber chegar no outro, compartilhar os problemas que estão acontecendo. Nós muitas vezes fugimos disso, fugimos da conversa, fugimos do diálogo, consequentemente trazemos problemas seríssimos para o nosso casamento. Então, o primeiro perigo que pode destruir um casamento, que pode prejudicar um casamento, é a falta de diálogo, ou seja, uma má comunicação prejudicará o seu casamento. Nós temos que buscar uma boa comunicação dentro do nosso casamento. Em segundo lugar, para você pensar, eu quero trabalhar uma segunda questão. A raiva. A raiva e o discurso abusivo prejudicam o seu casamento. Raiva. Nós muitas vezes temos conflitos, é óbvio. Nós convivemos, vivemos com o outro e podemos discordar, podemos ter conflito, mas isso não pode gerar raiva. Ou um discurso abusivo. O que é um discurso abusivo? É quando o outro, de uma forma agressiva, na forma de falar, na forma de agir, tenta impor o seu pensamento, tenta impor alguma condição dentro do lar. E isso é muito perigoso. Nós temos que ter essa consciência de que dentro do casamento tem que ser um lugar de amor, de graça, de misericórdia. Temos que saber nos aproximar um do outro. Por isso que no primeiro ponto, quando nós falamos de comunicação, nós vamos resolver muita coisa se tivermos uma comunicação sadia. Por quê?
não haverá essa raiva, não haverá esse discurso abusivo, essa forma agressiva de impor ao outro aquilo que você quer. E isso acontece muito. Muitas famílias discutem por coisas banais, por coisas pequenas, por detalhes. E ali há uma agressividade no discurso. Você vê a raiva, você vê a agressão verbal que existe muitas vezes entre os casais. Isso começa a desgastar. Isso aí são sinais que o casamento está tendo problemas e sérios. Nós precisamos tomar cuidado com a nossa forma de falar. Temos que ter sabedoria, temos que ter uma forma clara e objetiva de chegar ao outro sem ser agressivo, sem ser abusivo no discurso, sem tentar impor a sua ideia de uma forma agressiva verbalmente. Nós temos que tomar muito cuidado. Outra questão que nós podemos trabalhar, e essa terceira questão, ela acontece exatamente porque o casamento, quando está com raiva, não tem comunicação, pode vir outra coisa muito perigosa, que é a amargura. A amargura e a falta de perdão prejudicam o seu casamento. Por que que nós temos amargura no casamento? Exatamente, falta de perdão. A pessoa é amarga, é aquela pessoa que está destilando dentro de si o seu próprio veneno, está fazendo mal, está se afogando nas suas angústias. Isso é muito perigoso. A amargura é a falta de perdão e a falta de confessar os seus erros. Nós temos que compreender que na palavra do Senhor, a Bíblia nos estimula a perdoar. Perdoai os vossos pecados, como nós temos perdoado os vossos devedores, como diz na oração do Pai Nosso, que está no capítulo 6 de Mateus. Nós temos que sim perdoar, mas perdoar é um ato cristão, é um ato de liberar aquilo que está me amargurando, aquilo que está me destruindo. Se há falta de comunicação, se o discurso tem sido abusivo, se você tem tido ali aquele problema no relacionamento, nós temos que aprender a olhar para o outro e perdoar o outro. Mas não é só o perdão que é importante dentro do casamento. Nós temos que entender o papel da confissão. Se nós compreendermos que o princípio para que haja tratamento é a confissão, muitas coisas vão melhorar nos nossos relacionamentos. Preste bem atenção. A Bíblia não nos estimula a chegar no outro que nós erramos. Vamos dizer que no momento do relacionamento você errou com o seu próximo, você errou com o seu cônjuge, o marido errou com a mulher ou a mulher errou com o marido. Eu sou consciente de que eu errei. Muitas vezes na hora não. Na hora a gente quer ser orgulhoso, nós vamos trabalhar isso daqui a pouco, queremos manter ali aquela postura, mas se eu logo depois tenho a consciência de que eu falei, que eu errei com o meu próximo, e o que eu devo fazer? Eu devo me aproximar dele ou dela, eu devo chegar até ele ou até ela e devo abrir o meu coração e dizer: olha, meu amor, eu falhei com você, eu errei com você, eu excedi na forma de falar, eu excedi no meu desejo ou na minha visão, então eu vou abrir meu coração, eu vou dizer para o outro que eu errei. E esse abrir o coração não pode ter um mas. Você não pode abrir o seu coração e dizer para o outro mas, porque se você colocar o mas, você vai agredir a outra pessoa. Mas você também errou, mas você também excedeu. Aí você quer tirar do outro aquilo que você está dando ao outro. E não é assim que funciona esta confissão do seu erro. A confissão é algo que pertence a mim, não ao outro. E o outro vai ter ou não a liberdade de perdoar. Então eu tenho que ter essa consciência mais ampla do que é o perdão. O perdão é o ato que eu posso ter por alguém que cometeu um erro comigo. A confissão é a consciência que eu tenho, que eu errei com o outro e me aproximo desse outro para confessar a minha falha e o meu erro. Então, preste bem atenção como isso é importante. Nós podemos abrir o nosso coração e confessar o nosso erro ao outro. Então, esse segundo ponto, a amargura e a falta de perdão prejudica o seu casamento, é porque nós temos que aprender a ter essa convivência cristã e sadia nos nossos relacionamentos. Precisamos ter sabedoria, que é o conceito principal de tudo que nós estamos falando. Não podemos ser pessoas sem esse conceito de entender os valores do reino para o nosso lar.
Outra coisa que nós temos que buscar com todo o nosso coração. Preste bem atenção no ponto número 4 aqui. A imoralidade sexual, que pode começar inclusive no nível simplesmente do pensamento, pode prejudicar o nosso casamento. Preste bem atenção, imoralidade sexual. Nós temos várias formas disso acontecer hoje em dia e tem acontecido muito. Vocês não têm ideia de quantas pessoas eu já atendi no meu ministério pastoral por imoralidade sexual. Antes, essa imoralidade sexual acontecia através de revistas, essas chamadas revistas pornográficas. Hoje a coisa está tão perigosa, ela está tão agressiva, que as pessoas têm acesso à internet. E o material sexual que existe hoje dentro da internet mostra o perigo que está correndo os nossos lares. Existem pesquisas que têm apontado que os sites chamados sites pornográficos são os sites mais acessados em todo o mundo. Eles batem todos e qualquer recordes que existam de pessoas que acessam. E eles conseguem ter o perfil das pessoas que têm acesso a esses sites. Isso que é perigoso. Eu quero que você compreenda que a imoralidade sexual, que começa no pensamento, começa nas intenções ruins, podem destruir e podem desgastar um relacionamento, pode desgastar um casamento. Por isso, tome muito cuidado, procure ajuda. Vocês sabiam que tem pessoas hoje que têm que procurar ajuda, porque para ela acessar esses sites já virou uma doença. Se ela não tem um acompanhamento de um psicólogo ou de um psiquiatra, ela já está correndo um risco tremendo, porque já está começando a fazer mal para ela. Então, e a pessoa que assiste esses sites, ela quer levar para dentro do relacionamento, do casamento, tudo aquilo que ela vê ali. Isso é perigoso. Deus precisa dar graça. O casamento é um lugar imaculado. É um lugar que nós temos que tratar com muito amor, com muito carinho. Você tem que ter, é claro, a sua relação com a esposa com o marido, mas isso tem que ser feito de uma forma muito bonita na presença de Deus. A relação sexual é algo abençoado pelo Senhor. Mas a imoralidade sexual, todo esse conjunto de coisas pornográficas tem sido colocados hoje na mídia, é muito perigoso e altamente destrutivo para o teu casamento. Tome muito cuidado. Você tem que ter cuidado com isso. Outro ponto, que é o ponto número 5, é o abuso do álcool e das drogas prejudica o seu casamento. Meus queridos, tome cuidado com isso. Como isso tem destruído lares. O que eu já acompanhei de pessoas que têm lares destruídos por causa da bebida. E por incrível que pareça, escuta o que eu vou falar, muitos cristãos permitem a entrada de bebida alcoólica dentro dos seus lares, e isso destrói o relacionamento, destrói a forma de compreender a importância de uma vida tranquila na presença do Senhor. Fora as drogas que estão entrando. Então tome muito cuidado com isso. Enchei-vos do Espírito, diz o próprio livro de Efésios. Porque nós temos que aprender a ter aquilo que nos dá sabedoria e vida. E o Espírito Santo é aquilo que vai abençoar o seu lar e o seu casamento. Tenha isso em mente, tenha isso no seu coração. Olha, nós estamos aqui no ponto número 5, mas já voltamos para compartilhar mais alguns pontos com você, para que o seu casamento não esteja sendo destruído, porque o Senhor quer abençoar o seu lar. Aguarde só um pouquinho que nós já voltamos. Fique com os nossos colaboradores. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19 horas e 30 minutos, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico, uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados, há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados, uma loja especializada em troca de óleo,
com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação, para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Vocês acabaram de ver os nossos colaboradores e nós vamos continuar aqui compartilhando com vocês esses pontos tão importantes para que o seu casamento seja um lugar benéfico, abençoado, algo que possa abençoar o seu lar. Nós acabamos de falar sobre o álcool e as drogas. Olha, eu quero só dar um alerta para você, papai e mamãe. O álcool, claro, é um perigo tremendo. As drogas é o intermediário, é outra ponta que nós sabemos que é muito perigosa. Mas nós temos algumas coisas no meio que estão acontecendo que as famílias estão permitindo extremamente perigosas. Como, por exemplo, o narguilé. O narguilé é aquele aparelho que sai a fumaça, que você usa os canudos para poder puxar a fumaça. Tem que queimar tal, pessoal, porque usa água ali e sai uma fumaça. Eles dizem que aquilo não tem problema. Meus queridos, OMS, Organização Mundial da Saúde, tem deixado muito claro que o narguilé, ele é muito mais prejudicial do que o próprio cigarro, altamente agressivo. E existe hoje aquelas canetas de narguilé. É uma caneta, é igual uma caneta, que você está vendo muitos adolescentes usarem. E o que eu acho incrível é que os pais estão vendo seus filhos fazerem isso e não estão interferindo para tentar ajudar os seus filhos. Nós precisamos nos posicionar. Como pais, precisamos cuidar do nosso lar, para que o seu lar não se destrua. Preste bem atenção, cuidado, cuidado, tenha sabedoria dentro do seu lar. Outra coisa que pode prejudicar o seu casamento, o egoísmo. Sabe aquela coisa de que você é senhor de si mesmo, as coisas giram em torno de você, você não se curva a nada, você não aceita nada, você é uma pessoa cheia de si, você acha que você que resolve, você que sabe. Tome cuidado, isso é altamente prejudicial para um casamento, para um relacionamento com sua esposa, com seus filhos, você esposa com seu marido e filhos. Nós temos que ter essa consciência. O egoísmo é destrutivo. E como é que se trata o egoísmo? Coração na presença do Senhor, buscando na palavra, tendo o nosso coração como um coração de servo, que queira ajudar aqueles que estão dentro da minha casa, amar os filhos, amar a esposa. Quando nós não somos egoístas, nós não achamos que estamos sempre certos. Uma pessoa egoísta é uma pessoa que ela nunca está errada, ela está sempre certa. Isso é perigoso. Por isso, peça para o Senhor tratar o seu coração. Coloque a sua vida na presença de Deus. Outra questão que nós temos que buscar, que é o ponto número 7 já, a concorrência, em vez da cooperação, pode prejudicar o seu casamento. Concorrência. Se eu vivo com a minha esposa, e eu quero aqui mandar um abraço para minha esposa Meire, eu já completo esse ano 25 anos de casado, preste bem atenção, desde que nós nos casamos, eu tive que aprender a entender a importância dela do meu lado e ela entender a minha importância ao lado dela. Eu, como saí de casa muito cedo, casei com 21 anos e não me arrependo disso, mas eu era egoísta. Eu não conseguia compartilhar, eu não conseguia muitas vezes compreender a importância da minha esposa dentro do casamento. Eu tentava me posicionar melhor do que ela, tentava ser melhor do que ela. Isso é concorrência. Eu tenho que colaborar. Claro que, graças a Deus, com homens sábios que estiveram perto de mim, homens que me orientaram, a palavra do Senhor que foi quebrantando o meu coração, eu fui compreendendo o meu papel como colaborador do lar. E não ver a minha esposa como uma concorrente, mas como alguém que me auxilia e eu posso auxiliá-la também. Nós somos parceiros nessa caminhada. Nós somos, como diz a palavra, uma só carne. Nós não podemos ser diferentes um do outro. Nós temos que ter colaboração, cooperação e não concorrência. Como é que eu posso fazer para cooperar com a minha esposa? Compartilhando as coisas dentro de casa. Por exemplo, meu amado marido, eu quero falar isso também ao teu coração.
O lar tem que ser alguma coisa que nós administramos juntos, mas trabalhamos juntos. O marido muitas vezes se coloca como administrador do lar, mas não quer participar do serviço do lar. Isso é um erro. É um conceito que tem que cair. É um conceito que tem que ser tratado no nosso coração. Eu tenho que participar. Eu tenho que, dentro das minhas possibilidades, e sei fazê-lo, graças a Deus, Deus me deu essa condição, mas cozinhar, fazer um almoço para minha esposa de vez em quando, ajudar numa louça, ajudar na limpeza de final de semana, estar atento a todos os detalhes de casa. Eu tenho que ser cooperador. Eu não posso simplesmente olhar a minha esposa fazer as coisas, deixar toda a sobrecarga de um lar sobre ela. Não, eu tenho que cooperar. Eu tenho que entender que o lar, a minha casa, a minha família, é o meu lugar, é um lugar onde eu tenho que trabalhar junto com a minha esposa para ser um lugar de bênção, um lugar alegre, um lugar que seja um lar. Porque essa é a diferença de eu ter uma casa e um lar. Lar vem de uma palavra chamada lareira, que era o lugar, lareira, era aquele lugar que colocava ali o carvão, a lenha, as pessoas acendiam. Quando estava um pouco mais fresco, as pessoas ficavam sentadas perto da lareira para aquecer. A palavra lar vem daí. A palavra lar é um lugar onde eu me sinto confortável, alegre. É um lugar que é aquecido. É um lugar onde eu sinto prazer de estar perto do outro. Isso é um lar. Quantos maridos não voltam nem para casa porque não querem ficar perto das esposas? Quantas esposas sentem algo ruim quando o marido chega? Quantos filhos não querem voltar para casa porque não aguentam ver como que é o lar? Então preste atenção, nós temos que ter um lar e não uma casa. Nós temos que buscar isso, e para isso tem que ter cooperação. Eu tenho que abençoar o meu lar, eu tenho que abençoar a minha casa. Outro conceito que nós temos que trabalhar é a irresponsabilidade financeira, que é o ponto número 8. Nós temos que gerir junto o lar. A gestão financeira do lar tem que ser uma gestão consciente. Não é fácil. Muitas coisas acontecem no nosso país nos últimos 4 anos que fizeram com que muitas famílias tiveram que apertar o orçamento o máximo que pudessem para que as coisas não tivessem saindo dos trilhos. Nós temos que gerenciar juntos. Nós temos que abrir o coração, chegar com a família e explicar: olha, nós estamos passando por um momento diferente. Essa saída que nós fazemos no final de semana não vai poder sair. Aquelas coisas que nós costumávamos comprar, abrir o jogo. Porque a gestão financeira ela tem que ser aberta e tem que ser conversada. Vocês sabiam que a maior causa, existem estatísticas sobre isso, a maior causa de divórcio tem a ver com a parte financeira? Porque não jogam aberto, não há uma gestão. O marido não fala o que está acontecendo, a mulher não fala o que está acontecendo. As coisas começam a piorar, vai virando uma bola, chega um ponto que as coisas começam a sair totalmente do controle, aí começa a haver discussão séria e, obviamente, um desgaste e, por fim, casamentos rompidos. E o Senhor não quer isso. O Senhor quer abençoar a tua casa, quer que a sua família seja algo maravilhoso para a tua vida. Para isso, nós precisamos saber trabalhar juntos. Uma coisa que nós temos que aprender, eu já vi muitas famílias assim, o marido tem ganho, a esposa tem ganho. Só que eles não compartilham esse ganho. A esposa paga as coisas dela e o marido paga as coisas dela. Meu Deus, isso é lar, é família. Vocês têm que ter essa renda junta, colocada num só papel e os dois trabalharem. Não é o meu dinheiro e o dinheiro dela. Não é a minha vida e a vida dela. Isso não é família. Isso não é um lar. Isso não é uma só carne. Nós temos que compreender a importância do compartilhar. Por isso, nós temos que ter responsabilidade financeira e não irresponsabilidade. Temos que aprender. 9º ponto, a má administração do seu tempo prejudicará o seu casamento. O que quer dizer isso? É aquela pessoa que não tem tempo para nada. Não tem tempo para os filhos, não tem tempo para a esposa, vive para o trabalho, vive para as coisas que estão ao seu redor. Não se dedica à família, não sai com a família, não tem tempo de buscar a questão espiritual, não tem tempo de chegar em casa, ler a palavra junto com a família, orar junto com a esposa, não tem tempo para nada, só tem tempo para si, que não é bem verdade. Essa má administração do seu tempo é porque você é egoísta muitas vezes. Tem a ver com aquele outro ponto que nós trabalhamos sobre o egoísmo. Isso tem muito a ver com a forma como você se vê. Porque, meu querido, a vida é difícil. Nós somos sufocados por tantas coisas que precisamos fazer, mas se eu me organizar, eu tenho tempo para meus filhos, eu tenho tempo para minha esposa, a esposa tem tempo para o marido,
eu tenho tempo de ler a palavra com minha esposa, de orar com minha esposa, orar com os meus filhos, procurar participar de uma congregação, de uma igreja que possa acolher a minha família, abençoar o meu lar, me ajudar a ter compreensão da minha própria vida e da palavra para o meu coração. Então, eu tenho que administrar muito bem o meu tempo. Mas não é só isso. Ainda eu quero trabalhar aqui um décimo ponto, são 12, lembre disso. As expectativas e objetivos errados prejudicam o casamento. Quantas mulheres entram num casamento com a expectativa de que o marido vai ganhar muito bem, de que ele é o príncipe, de que ele não erra, que ele não tem falha? Ela cria uma expectativa errada. Isso é muito perigoso. Nós temos que compreender que o casamento é um lugar onde nós temos que ir sem essas expectativas. Nós temos que colocar nossa expectativa no Senhor. Nós temos que colocar toda a nossa expectativa no Deus da nossa vida. O Senhor que vai abençoar o nosso lar, o Senhor que vai solidificar a nossa família, o Senhor que vai nos ajudar na caminhada. A minha expectativa tem que estar nele, em Deus. Mas quando eu coloco minha expectativa no outro, eu vou me frustrar, achando que vai ser a pessoa perfeita. E outra coisa, quando nós namoramos é uma coisa, quando casamos é outra coisa. E nós temos que aprender que nós só vamos conhecer o outro exatamente nessa caminhada do dia a dia, do acordar junto. E é aí que eu tenho que diminuir muito minhas expectativas, colocar minha expectativa em Deus e aprender a crescer com o outro, porque tanto eu posso frustrá-la como ela pode olhar para mim e se frustrar. Então eu tenho que colocar minha expectativa no Senhor. 11º lugar, preste bem atenção, a mundanidade prejudicará o seu casamento. Trazer e abrir o seu lar para coisas ruins, permitir tantas coisas que podem entrar dentro do seu lar e arrebentar todo o seu relacionamento. Vocês querem ver uma coisa, meus queridos? Nós estamos sendo bombardeados hoje por conceitos da mídia. Por exemplo, isso é altamente mundano, porque você permite entrar coisas dentro do seu lar que destrói a sua família. As novelas em geral, eu não estou dizendo que todas, mas uma boa parte, elas trazem esse conteúdo de que se você não está feliz, por exemplo, dentro do seu casamento, termina com a sua esposa e vai procurar outra, vai procurar alegria em outra pessoa. Mas isso não é verdade. Você está indo para essa outra pessoa. As suas falhas, os seus erros também estão indo. Então, que coisa mais ridícula. É como se, só porque eu estou trocando de parceiro, agora eu estou feliz, encontrei o amor. Temos que tomar cuidado. Isso é uma ideologia muito falha, muito perigosa. Eu estou abrindo meu lar para coisas que vão ser altamente destrutivas. Então eu tenho que ter sabedoria e buscar coisas que edificam a minha casa. Isso é muito importante para que eu possa abençoar meu lar. Em último lugar, preste bem atenção, é claro que aqui nós não vamos conseguir terminar tudo o que nós temos que falar, poderíamos falar muito mais coisas, mas são 12 questões para que você possa pensar sobre a sua família e ter sabedoria para conduzir a sua casa. Em último lugar, estar longe do Senhor vai prejudicar o seu casamento. Se você não tiver Deus, nós temos que compreender Deus como o alicerce principal do nosso lar. Quando nós estamos longe de Deus, nós temos uma grande possibilidade de destruir a nossa família. Nós temos que buscar esse Deus de todo o nosso coração. Olha, você que está me ouvindo, comece a orar pelo seu marido hoje. Comece a orar pelo seu lar. Não está bem? Ore pela sua casa. Ore mesmo. Vá lá para o seu quarto, coloque os joelhos lá. Busque a presença de Deus. Fala, Senhor, eu quero abençoar minha casa. Eu quero clamar o Senhor no meu coração em primeiro lugar. Busque a Deus. Busque mesmo. Busque uma igreja onde você possa firmar esses valores. Logo, logo nós vamos ter encontro de casais, vamos estar falando aqui. Busque um encontro de casais, busque um pastor, um líder espiritual para abençoar tua vida, para ajudar você em aconselhamento, ajudar você nesse momento. Você precisa buscar a Deus, precisa. E outra coisa, você está ouvindo o programa, eu queria te pedir uma coisa, ore com seu cônjuge. Se é você, marido, que está me ouvindo, chame a sua esposa essa noite, coloque ela do lado ali e fale assim, esposa, eu quero orar com você. Quero orar por você. Coloque as mãos sobre ela e diga assim, Senhor, abençoe a vida da minha esposa.
Quero clamar, Pai, o teu cuidado sobre a vida dela. Numa próxima oportunidade, ore com seus filhos, mas a sua esposa, você deve orar todos os dias. Você, esposa que está ouvindo, chame o seu marido hoje. Você vai orar pelo teu lar, mas você também tem que orar com o seu marido. Com, não é só pelo seu marido, mas orar com o seu marido. Vem aqui, marido, vocês não estão bem, de repente vocês estão num conflito. Fala assim, amor, independente das coisas que estão acontecendo, eu quero orar por você. Vem cá, eu quero orar com você. Coloca lá ele do seu lado, clame ao Senhor pela vida dele, abençoe a vida dele e você vai ver milagres acontecerem dentro do seu lar. Mas ore, comece pela base principal. Tudo isso que eu falei aqui, estar longe do Senhor é o pior de todos. Nós precisamos do Senhor, precisamos de Deus na nossa vida, precisamos desse Deus que nos dê sustentação na caminhada. Busca Deus de todo o seu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Aguarde só um pouquinho, que eu quero encerrar esse pensamento e quero fazer uma oração pelo seu lar. Fique com os nossos colaboradores, já voltamos. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Farmavida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida, Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Que palavra essencial para a nossa caminhada. Perigos que prejudicam o nosso casamento. Falamos de 12 perigos. Eu só quero lembrar o texto aqui para vocês, que nós lemos aqui Efésios capítulo 5, do 15 ao 17. Portanto, vede prudentemente como andais. Está vendo? Como é que está a sua família? Como é que vocês andam? Como nécios ou como sábios? Como é que você tem olhado para o seu lar? Com uma pessoa que não quer saber, sem entendimento nenhum, como um sábio. Como é que você está andando? Como é que está o teu casamento? Preste bem atenção. Remindo o tempo, porque os dias são maus. Versículo 16. Tem muitas coisas tentando destruir a vida espiritual. Busque ao Senhor, foi o último ponto. Por esta razão, é o versículo 17, não vos tornei insensatos, mas procurai compreender qual é a vontade do Senhor. Busque a vontade do Senhor. Está vendo? Olha que lindo. Não seja insensato, mas busque aquilo que Deus quer para você. Qual é a vontade do Senhor para o seu lar? Quer que eu fale? Que o seu lar seja uma bênção. Que o seu lar seja uma bênção. Que você procure encontrar alegria em conviver com essa pessoa que Deus colocou para você andar com ela. Comece a orar por ela. Eu tenho certeza que o inimigo, o mal, tem tentado desarticular a sua vida, desarticular a sua família, destruir os seus filhos. Mas o Deus da vida, o Deus da graça, o Deus da misericórdia quer abençoar a sua casa. Se tem alguma coisa que o Senhor tem muito interesse em sarar, em curar, é o seu lar. Busque colocar o seu lar na presença do Senhor. Eu quero orar com você. Vamos orar nesse momento, crendo no que o Senhor pode fazer na sua casa. Obrigado, Pai,
por tudo aquilo que o Senhor nos trouxe. Deus, quantas famílias estão ouvindo esse momento, essa palavra. Eu quero te pedir, Senhor, como este sinal pode adentrar esta casa, eu quero clamar, Pai, que a Tua bênção, que o Teu amor, que a Tua misericórdia possa tocar o coração dessa esposa, possa tocar o coração do marido, possa tocar o coração dos filhos. Pai, que haja cura nessa casa, que haja libertação nessa casa, que haja um restaurar, Senhor, nesta casa. Deus, eu quero clamar que Jesus possa ser o mais importante nesse lar, Pai. Que essa esposa, que esse marido, que esse filho possa, Senhor, se curvar e buscar em Jesus aquele que pode restaurar vidas. Senhor, abençoa este lar. Ó Pai, que a palavra que foi trazida aqui possa mexer com essa esposa, possa mexer com esse marido e que eles, Senhor, possam tomar um posicionamento novo de buscar o Senhor de todo o coração. Ó Deus, muito obrigado por esse tempo. Abençoe cada família, eu te peço, no nome santo de Jesus. Muito obrigado pelo tempo que você esteve aqui comigo e realmente que Deus te abençoe.